Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dofus. Hoje estamos aqui para fazer o rei da Azaka ao vivo, com as conquistas todas, com o score 200, com a liberdade e com o primeiro. Para isso vamos utilizar 3 shards pilar, Yop, Kra e Panda. Depois a raça que passa ao lado, tanto faz. Mesmo indo sem 7 já ajuda, quer dizer, não, tem que ir com 7 para dar o golpe final no Azaka. Mas já, não é muito importante. O Shark vai com estes 3. Portanto, eu vou já introduzir o que é que vocês precisam para fazer isto full sucessos. Portanto, o Panda, vou-vos mostrar um set, é bem original. Temos um set Máscara de Cthulhu, Capa de Sculpa, Cintosa, Tamancos Miseráveis, Bueco de Terra, Obstrutor, Bloqueador, Esmeralda, blá blá blá, Ilisael, Ecachado, Anel Cabeludo, Anel Gorsão, Colar de Trianguejo. Okay? Temos 140 de bloqueio, creio eu. Bom, em termos de resíduos, 41 terra, 37 fogo, 40 água, 50 ar. Iniciativa 2020, é importante pôr a bala de caramelo para o Panda jogar primeiro, caso tenham personagens que tenham muita iniciativa. Bloqueio, já não sei onde é que esta treta está. Temos 780 de força e 50 de potência, portanto é importante ter força. Bloqueio 143, e é isso que interessa no Panda. Ter bloqueio, força e boas resis. Na Kra, o set tanto faz qual é, honestamente. É um set que, preferência que tenha, quantos mais PAs melhor. Agora, em termos de variantes, é importante jogar com a baliza tática. Baliza tática, ok, muito importante. O resto dos feitiços não interessa muito. No Panda, não cheguei a dizer, mas é importante jogar. Jogo com bombância para ter um bocadinho mais de bloqueio. Acho que não é importante, é mais para ter liberdade de usar os PMs todos, sem perder ali o PM do Pilek. Uso o feitiço Rapa e a Lei Seca, muito importante estes dois feitiços. A Lei Seca vai diminuir um pouco a erosão que você vai levar ao longo do combate, o Rapa para roubar a vida e bater nos monstros. E daqui está tudo. Quanto à IOP, honestamente não há nenhum set específico, estou a usar um set bem básico, um gelando PAPM, porque o meu Panda está a usar o Anel de Versão. Portanto, set bem básico, de força, tanto faz. Depois, em termos de variantes, acho que não há assim grande coisa, é só mesmo joguem com o Sopro, dá jeito para o turno 1. Joguem com agitação, agitação é muito importante, e vitalidade também é muito importante para este sucesso. O Shark que vai passar desta vez é o Ecaflip. Ecaflip, basicamente a IOP e o Shark vão passar, metam um escudo de taberna, vocês vão bater no corpo a corpo, já vos vou mostrar os ídolos. E é um set bem básico também. Em termos de variantes, no Eca escolhi o amortecimento, para evitar fazer uma liberação no boss quando for bater nele, porque não empurro assim tanto o boss, só empurro, eu é que me empurro a mim mesmo. E de resto não há nada assim muito importante. Em termos de ídolos, estamos a usar Kyubi Magistral, Yoshi Magistral, Yoshi Maior, Yoshi Petúnia Menor e Petúnia. Os Petúnias, estes 4 ídolos aqui são passivos, não vos fazem nada. Agora o Petúnia é preciso ter cuidado. Quando um char leva dano, todos os que tiverem a 2 células ou menos dele também levam o mesmo dano. Aliás, levam um bocadinho mais, 150%. Então é preciso ter cuidado. E cuidado também para não ser apanhado pelo boss, porque o boss vamos estar sempre a empurrá-lo, portanto ele com os Yoshi vai ganhar buff. E se apanhar alguém no corpo a corpo, provavelmente dá one shot. Portanto, em termos de posicionamento, vou-vos mostrar aqui. Este posicionamento pode ser diferente para os outros. Coloco o Panda aqui, a Kra aqui. Não sei se o posicionamento vai ser diferente por causa do Eka. Não é. Aqui tanto faz, honestamente. Eu costumo pôr os dois aqui. Aliás, eu só fiz uma tentativa ainda. Ponho Yop, Eka aqui, Scotty aqui e Kra aqui. A Kra aqui é mesmo muito importante. Outra coisa, a Kra tem que jogar por último. É interessante para fazer para o combate ser um bocadinho mais rápido. Vou-vos mostrar a ideia. Deixa-me tentar lembrar dos meus turnos na vez em que passei a Annie, que foi há 30 minutos atrás. Portanto, sucesso primeiro, outra vez, matar o boss primeiro. Nice. Portanto, turno 1 do Panda, Bombância, Pandanku, vocês vão buscar o boss. Buscar o boss. Atiram-no para ali. Andam 2 PMs, fazem estabilização em vocês mesmos. E. Isto. Feito isso, escudo.
Ok, explicando um bocadinho os montes, porque é que eu fiz estabilização? Porque o Mart... não, não é Martanco, o Racha Rocha usa um feitiço que vos empurra e portanto não convém no início do turno. O Papa Boss também tem uma espécie de feitiço que vos empurra. Não sei se é empurrar ou é ele que, é próprio, que vai ser empurrado. A vantagem da Crash ter começado aqui é que este aqui vai bater no panda, vai fazer tipo um movimento assim na diagonal e vem aqui bater. E já fica perto do lugar onde eu quero prender os monstros, basicamente. Portanto, este não vai fazer nada, vai colar ali. Com o Eka Flip, posso dar PM na IOP. Não é muito útil. Vou já dar Roda da Fortuna no Eka, também não é assim muito importante. E vou ficar aqui. Posso. Não, vamos deixar o Martelo aqui, a Crab vai se ocupar dele. E posso passar o meu turno. Viram o que é que este fez? Ele bateu ali no panda, foi aqui na diagonal e foi a bater aqui em linha reta na Kra. Porque agora com a IOP, o que tenho que fazer? Espera, deixa-me só correr aqui. Só tenho que fazer aqui um sopro. Posso fazer um poder no panda, mas honestamente não sei. Não, ele neste turno não vai bater, portanto é inútil. E fica aqui. Fica aqui. Faz uma divina em mim mesmo. Estou a usar escudo, estou. Ok. Ficar aqui. Estou bem. Este vai fazer um movimento assim, bem maluco. Com a Kra, importante o turno, empurrar o martelo a fundo. E todos os turnos ímpares, você vai pôr uma baliza tática na frente dele. Porque ele, todos os turnos pares, tem um salto de 4 de alcance. E ao meter a baliza tática aqui na frente, ele vai usar o salto aqui, em vez de usar o salto aqui. Ok? Portanto, com a Kra. Tem nada a fazer. E agora saiam da linha reta para ele não vos bater. Ficam aqui. Vou mostrar. Ele usou o salto e avançou. A partir daqui o boss está completamente controlado. Com este. Deixa-me só pensar. Ok. Vamos assim. Assim. Metem o barril aqui. No caso da Annie eu tinha PAs para usar, portanto ainda conseguia fazer um ataque de. Um ataque. Usem sujeira neste. Vamos tirar dano. Prontos. O barril vai puxar. Matou o barril, deu one shot. E a partir daqui está quase no posicionamento ideal. Ainda não está no posicionamento que nós queremos. O Eka pode empurrar, mas não é preciso. A Kra sozinha consegue empurrar o boss. Para já. Ficamos aqui. Aliás, aqui estamos bem. Aqui. Com a IOP já podiam começar a bater, mas. E daí, vamos já começar a bater. Vocês fazem um salto e a vantagem do feitiço agitação é que você não fica bloqueado pelo monstro. Portanto, você pode bater. Eu não sei se ele está a ganhar o dano. Está a ganhar o dano. Ui, dei-lhe dano. Dei-lhe dano sem querer. Porque ele reflete. Ya, treta. Uf, o panda. Ui, levei muito dano, mano. Levei muito dano, mas não faz mal. Eu não sei se isto dura quantos turnos? Dois turnos, eu tenho que desbufar então. Tenho que desbufar o. Quem é que me bateu? Ok, por acaso não sabia isso, que é quando vocês batem no monstro que sacrifica, conta como dano à distância, portanto vou esperar mais um bocadinho. Vamos precipitar. O panda já levou aqui uma erosão um bocadinho desnecessária. Aliás, o que eu vou fazer, vou usar o feitiço incurável em mim próprio, vocês já vão ver. É, preciso ter cuidado. com o panda, então, vamos fazer o seguinte. Vamos pôr o Racha Rocha à vossa direita, assim. E o Martank. Não sei se foi este o monstro que me bateu há pouco, mas vou fazer uma bombância. E vou pôr a Lei Seca em mim próprio. Que este monstro está com o buff dos ídolos ainda, portanto é preciso ter cuidado para ele não me dar one shot. E posso desbufar o Racha Rocha. Portanto, levei aqui um dano desnecessário, mas vão ver que o combate não façam isto que eu fiz, não é? Não batam no monstro, esperem um bocadinho. Quando vocês tiverem este posicionamento, agora sim vocês podem começar a bater nos monstros, mas fora isso, não se precipitem muito. Okay?
Portanto, a roda de fortuna no ECA foi um bocadinho à toa. O que eu vou fazer aqui é fazer um salto da Ardivina. Coiop, fiquem aqui. Vou explicar um bocadinho os monstros. Portanto, este monstro só bate em linha reta. Bate-vos na diagonal. E ao bater na diagonal, ele próprio vai-se afastar algumas células. Quando bate no corpo a corpo, também ele próprio se vai afastar algumas células. Só que como temos aqui o muro atrás, ele não consegue ir para trás. Portanto, vai bater no... Aliás, não vai bater no panda, vai passar o turno. Porque não consegue usar o feitiço dele de se afastar. O mais perigoso é este aqui. Este aqui troca com os seus aliados em linha reta e não precisa de linha de visão. Ou seja, se tivesse aqui um monstro, ele conseguia trocar com ele. Por isso é que este está aqui, para não conseguir trocar com ninguém. Deixa-me só focar no turno da Kra. Turno da Kra, turno ímpar. Portanto, temos que pôr a baliza tática à frente. Não me preocupem com a vida do panda, que ele vai ganhar fácil. Ok, vou usar só aqui um tiro distante. Tiro crítico, aliás. E dar crítico no panda. O panda vai começar a bater. Portanto, o rei da Azak, no máximo, chega até aqui. Portanto, se vocês ficarem sem ser naquela célula, estão bem. Portanto, este turno vou me regenerar com o feitiço Surrapa. Vantagem dos ídolos, vocês não dão boost se baterem no corpo a corpo. E vantagem do set do panda, que é um set que não só tem boas resistes, olhem para as resistes, 41, 37, 40, 50, como ainda conseguem tancar bem os monstros, portanto, é um bom set. Inspirei-me num vídeo básico para este posicionamento aqui, mas as jogadas dos monstros foram diferentes, portanto fui eu que tive de fazer a minha própria estratégia. O set do panda também é original, não havia nenhum vídeo, foi mesmo eu que perdi algum tempo, para aí uma hora e meia para aí para fazer o set do panda. E daqui está, a partir daqui podem fazer uma cena do género, ficar aqui. Agora sim, já posso começar a vir, que este passou o turno. Estava eu a explicar os monstros, mas deixem-me só... deixem-me só concentrar aqui, portanto feitiço agitação para dar PM. Agora ele não está a sacrificar o monstro, portanto não vai dar boost de dano. E vocês voltam para a vossa posição. Fazem isto turno sim, turno não, porque a metila agitação é turno sim, turno não. Estava a explicar, portanto este troca com os aliados em linha reta e quando o faz dá escudo a ele próprio e sacrifica o monstro, ok? Portanto, não convém que ele troque com ninguém, senão ele vai sacrificar, vindo que o panda está a levar um bocadinho de dano, mas isso não é problema. Isso não é problema. O boss, já vos vou explicar quando não acabar de matar os monstros, porque agora não me dá muito jeito de estar aqui a falar no boss. Daqui está. Ora bem, começando já por este ataque, portanto ele dá shield e PMs ao boss, por isso é que é bom ter um bocadinho de bloqueio. Portanto, o que eu faço neste caso é desbufar o Rasha-Rosh. Vou só desbufar e daí. Bom, vamos fazer um turno safe, vou fazer o Panagu. O Panagu não, o Fermentação. Cueca, já posso voltar a dar a Roda da Fortuna. Devia ter feito crítico em mim, para dar boost em crítico. O Rei da Azak já começa aqui a perder um bocadinho de vida, já vos vou explicar porque é que ele está a perder vida. O Eka pode dar PMs à Iop, mas quero que, no fundo quero que esta raça, que seja a quarta raça, tenha pouca interferência no jogo, não é? Porque se eu estivesse agora a curar ou assim, há raças que não curam, portanto não vos quero mostrar. Quero-vos mostrar basicamente a técnica em regra geral. Não tenho agitação. Portanto, vamos voltar. Ah, já tenho poder. Posso dar poder no panda. Posso vir aqui também e fazer alguns boosts. Já vou terminar de explicar os monstros. Portanto, este lá está. Troca, dá shield e sacrifica o monstro. E este aqui também é bastante chato. Tira-vos PAs. E, no fundo, é uma espécie de boliche do Zubal. Só que a diferença é que ele próprio também avança. Ou seja, ele empurra o panda e ele próprio também avança, ok? Por isso é que este está no lado direito, porque assim não consegue... não era isto que queria fazer. Desbloqueia o spec. E assim ele não consegue empurrar o monstro. Portanto, vou tentar fazer isto agora um pouco mais rápido. Já vos expliquei aqui como é que se faz isto. Baliza tática, sempre que tiver disponível vocês usam. Começam por usar no turno 1 e depois é sempre 3, 5, 7, etc.
Está. Ok. Agora, vocês podem perguntar, então como é que vais fazer o sucesso se vais matar os monstros? Espera aí, deixa-me só. Portanto, aqui já vou ficar full vit, começar a bater. Porque basicamente a IOP vai usar a vitalidade nos monstros. E vocês vão enfraquecer o monstro até ele ficar abaixo da vitalidade. Imagina que a IOP dá uma vitalidade de 600 no monstro. Vocês deixam o monstro para aí com 500 de vida. No final, quando a vitalidade da IOP acabar no monstro, o monstro vai morrer sozinho. E isso não falha o sucesso. É uma espécie de. Foi isso que eu fiz no... na Aneris, foi isso que eu fiz na. No Conde Razov. E estou a fazer agora aqui também. O Eka pode não empurrar, honestamente. O Eka, se não empurrar, não é grave. Porque há raças, por exemplo, o Eno. Eu vou passar o Eno não tem feitiços de empurrão. Portanto, no... o empurrão aqui do Eka de duas células não faz completamente diferença nenhuma. Vamos ficar por aqui. Podia ter dado PM na IOP, mas o Eno, se fosse um Eno, também não conseguia dar PM. Quer dizer, conseguia, mas bom. Vocês perceberam a ideia. Vocês fazem salto. Temos a agitação disponível. Fazem duas concentrações. Mano, é que é um dano pequenino, mas vai fazendo dano, estás a ver? Depois, quando o monstro estiver para aí com 1000 de vida, vocês usam vitalidade nele e a vitalidade acaba, mas vai morrer. Foquem no racha-rocha, porque é chato, tira PA. Convém focá-lo primeiro, até porque o outro monstro está fora da linha de visão da vitalidade. Este monstro passa ao turno, portanto é vosso amigo. Portanto, foquem naquele que é mais chato. Aqui, o boss já está com 80% de res. Porque é que ele está com 80% de res? Porque não sei. Basicamente, o boss tem um estado na cabeça. Eu não sei bem o que é que os estados fazem, é a primeira vez que estou a passar o calabouço. Mas, como é que eu ia dizer? Uf, isto não foi assim tão bom. Acho que vou fazer um turno safe outra vez. O shield vai acabar no próximo turno, portanto, não adianta nada estar aqui a. Vamos fazer lei seca em mim mesmo, que assim os monstros não me conseguem bater. Feitiço de lei seca, também é importante dizer, portanto, coloca-vos no estado incurável e no estado invulnerável no corpo a corpo, um feitiço bem OP. É variante da vulnerabilidade, também um feitiço OP. Deixa eu pôr isto agora. E bom, os monstros não vos batem, viram? Aliás, eu estou aqui a ganhar shield. Ah, é por causa de esmeralda, ok. E é isso. Aqui não há nada a fazer. Podia ter desbufado este, que assim se calhar a IOP. Não sei se a IOP tinha o feitiço. Não, não tem. Bom, se eu empurrei o boss outra vez, mas não é preciso. Vamos continuar a dar boost. Dei um buff no panda. O panda sozinho bate tipo 500. Meti o set dele a bater mais ou menos 500 na. Como é que se chama o feitiço? Zurapa. E é basicamente isso. Viram? Ninguém me bateu nada, porque o feitiço protegeu-me durante algum tempo. Ok, ele não está no estado de tirar resist, portanto não adianta nada empurrá-lo. Convém ter um bom alcance na CRA, 4 alcance mínimo, para que vocês consigam colocar a baliza ali. Quer dizer, não é 4 de alcance, se calhar até 3 já chega, não sei. Passei sem querer. Pronto, os monstros não estão com vida agora, portanto posso bater neles à vontade. Ok, já está numa situação boa para usar a vitalidade neste monstro. O Eka, em bom rigor, também podia ir ali e bater, mas. Deixa para lá. Dá PM na IOP. Quer dizer, não adianta nada, honestamente. Não adianta nada. Ora bem, deixa-me só ver. Está de 3,65, ele perdeu res. Portanto, eu acho que é, ele chega ao estado 3 e depois de acabar o estado 3, cada vez que vocês empurram o boss, ele vai perder 5% de res infinito. Acho que é assim que funciona, não tenho a certeza. Bom, vou fazer uma vitalidade no monstro. Ok, vitalidade 726, eu tenho que deixá-la abaixo de 726, ok? Portanto, vou fazer um poder. E voltar a fazer uma divina. E um para aqui. Deixa-me ver, eu há pouco disse, pois é o racha-rocha que tira PA, é assim senhor. Ó, ele está com 80% de res fogo, vamos ver se tira res. Ok, não, é mesmo quando acaba o estado 3 é que ele começa a perder res. Portanto, no turno seguinte ele vai sair do estado 3, cada vez que eu empurrar ele vai. Já podia ter feito.
crítico. Oh, agora é que cada vez que o empurrar, ele vai ganhar, vai perder res, vai perder 5% de res. Não estou outra vez numa boa situação para... Quer dizer, posso desbufar este e bater. Eu não sei porque é que este ganhou vida, não estava com menos vida este. Bom, whatever, 1500, a vida era 726. A IOP vai fazer o serviço. Pronto, aqui vou dar a boost banda. Vou empurrar duas celas porque ele estava com 80%, já está com 75% agora. Vocês podem fazer isto sem a técnica da vitalidade, mas vão ter que meter um panda com set com 50% de res, obrigatório, senão o panda vai levar muita erosão ao final dos turnos. O que é que eu ia dizer? Salto, agitação, portanto tem que deixar o monstro com pouca vita. Preciso fazer um ataque no Racha Rocha, então vamos tentar fazer isso. Ok, o monstro está a ser um bocado chato. Portanto aqui, deixa-me só pensar. 2. Quanto mais posicionamentos vocês fizerem, melhor. Eu vou ter que fazer a flecha recuo, infelizmente. Quer dizer, posso fazer uma dispersora também. Vamos fazer assim então. Ah não, na verdade não consigo. Ui, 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 joga. Ui, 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 vai, ele quase que me apanhava por uma célula, meu. A craft ficou na linha de visão do Papa Boss. Vou tentar fazer com que... Por acaso agora vacilei, normalmente queria otimizar o meu turno, mas quase que acabei por morrer. O que é que eu ia dizer? Portanto, podemos fazer uma zurrapa. Ui, em crítico posso matar. Vamos fazer assim. Desbufar. E vamos fazer assim. Preciso ter cuidado, pessoal, não façam o que eu fiz aqui. Joguem em safe. Portanto, façam duas chegantes, recuo, sempre o mesmo turno, que assim não há problema. Daqui com o Eka vou tentar tirar a cara dali. Tenho que ir na diagonal. No turno da IOP o outro vai morrer. Outros. No turno da IOP aquele morre, viram? Não falhou o sucesso, viram que aqui diz matar Dark Mar de Gelo primeiro. Morreu um monstro, mas o sucesso ainda está lá. Portanto agora, o próximo passo é o panda passar este aqui para este lado, para conseguir usar a vitalidade nele. A IOP vai ter que andar um bocadinho mais para trás. Só por segurança mesmo. Portanto, já, joga em safe. Portanto, aqui o boss normalmente perde res ainda. Posso fazer uma chama e uma. Assim ele perde mais resista, está com 50%. Deu shield. O panda que está com 3475 de vida máxima. Vamos desbufar aqui o nosso amigo. Vamos metê-lo aqui deste lado. E este sempre colado aqui ao muro, para não fazer porcaria. Vamos fazer uma ressaca. A partir daqui já não precisamos de preocupar tanto com a vida dos monstros, porque melhor na vida dos chars. Posso passar o meu turno, simplesmente. Com a IOP, ora bem, ele está com 3500. Vamos fazer uma agitação. Tenho 4 PAs. Martan que só bate no corpo a corpo, portanto posso ficar aqui. Vamos só fazer uma vitalidade no monstro já, que eu acredito que já consigo matar muito em breve. Se eu ficar aqui não acontece nada. Ele só troca com os inimigos, não troca com os aliados. Só troca com os aliados, não troca com os inimigos. O boss está no estado 1, portanto não vai perder resist, portanto tanto faz se fazemos mais movimentos de empurrão ou não. Não tirem PM dos monstros, também é importante, senão falha o sucesso. Depois, outra coisa que eu não expliquei, que é o status dos monstros. Espera aí, deixa-me só fazer assim. Pronto, já estou full vite.
fazer uma lei seca para não o monstro não bater em mim, mas honestamente. Eu desbufei o monstro, mas desbufei. Falta 2 turnos. 3, ok. Acho que não cheguei a desbufar. Mas não faz mal. Pack, empurro o eco, honestamente passamos o turno agora. Com este até podemos fazer mais, podemos já começar a bater e usamos salto no fim. Salto aqui, ou aqui, tanto faz. Com a Kra empurramos. Empurramos. Ele ainda está no estado 2, portanto não perde. Não perde resist. Com o Panda vamos desbufar outra vez. Já não perdemos mais PAs, portanto podemos bater à vontade. Ok, vai acabar um turno. No turno da Iop este vai morrer. Podemos desbufar este também e começar a bater. Se bem que... vamos esperar, vamos esperar um turno. Aca Flip. Ok, ele está no estado 3 e não está a dar. Vamos passar o turno com a Iop. Este morreu. Vamos voltar a usar a vitalidade neste. Vamos esperar, o Panda sozinho consegue. Já podemos começar a vir para aqui para cima. O combate está quase a acabar, pessoal. Eu já vos vou explicar quando só faltar o boss, tipo, para eu me concentrar só no boss. Eu vou-vos dizer como é que tem que... como é que tem que acontecer. Ele está com 50% de res ainda. Próximo turno convém fazer o máximo de movimentos possíveis para ele perder a res. Porque vai sair o estado da cabeça dele, viram? Agora neste turno é que vocês devem empurrar o boss para fazer perder as resins dele. Com este, ele está com 660. Vamos desbufar. Fazer duas rapas, acho que não mata. Não. Ok, perfeito. E já está bem. Portanto, com este vamos fazer uma espécie de... assim. E agora, ao achar que... vai começar a bater. Eu não vou já para aqui, não, vou para aqui. Vou para aqui. Porque vocês depois vão ter que matar. Começar a bater no boss. Fazer um sopro, por exemplo, para fazer um movimento. Viram que ele perdeu o res. Depois, basicamente, os monstros têm estados na cabeça. Eu não estou a explicar muito o calabouço, porque ainda vou fazer o duo. Quando fizer o duo, talvez explique melhor, mas vou tentar explicar agora. Deixa-me só concentrar aqui. Portanto. Vamos deixar aquele morrer primeiro, com calma. Deixar morrer o monstro. Portanto, agora, como vai fazer o máximo de movimentos, posso fazer uma chama, uma chama. Ui, ui, por um não alcance. Enganei-me outra vez nos PA, já me ia lixar. Ok, não vou desbufar este porque... aliás, vou sim senhor. Desbufar. Sim. Vai acabar a vida dele. Isto é de estar a falar ao mesmo tempo. Portanto, cueca. Até é bom que ele tenha avançado demasiado. Que assim, eu cueca vou fazer aquilo que vos estava a dizer há pouco. Portanto, cueca está com o escudo de taberna. Portanto, bate no corpo a corpo. Já pode começar a fazer bons danos no Dazak. E usamos este feitiço aqui, que dá bastante jeito. Assim posso ficar ali outra vez. Este morreu, não falhou o sucesso. Iop pode fazer uma cólera e empurrar. Posso fazer uma concentração e empurrar o bicho. Lembrando que o máximo de alcance que ele chega é aqui. Portanto, se eu tiver mais ou menos aqui, estou bem. Mais do que isso já morro. Portanto, eu nunca, ainda não acabei de falar, porque estou a falar muito. Portanto, deixa-me calcular. Uma chama consigo fazer. E agora, não, tenho que obrigatoriamente fazer assim, se não dá. Ok. Portanto, posso dar tiro crítico. Portanto, os monstros tinham 3 estados. Vou tentar dizer o estado de cada um. Portanto, o Barbaris, à medida que ele vai ganhando estados, vai ganhando PMs. O Barbaris faz ilusão. No corpo a corpo, e ao fazer usar no corpo a corpo dá shield. Depois tem um feitiço em que ele vai até vocês. O Masha bate, é um monstro que bate com um alcance bem alto, mas é ajustável, portanto se tirarem um alcance ele não faz nada. E já não sei o que é que faz mais.
Ah, também troca com os aliados. Depois tens o Martank, eles são todos parecidos, mano, é difícil o Martank. O Martank é aquele monstro que troca com os aliados, dá shield e sacrifica. Só bate no corpo a corpo. Papa Boss é aquilo que eu já expliquei, usa um ataque que ele recua quando usa esse ataque. Depois tem um feitiço também na diagonal. E passa o turno se estiver contra uma parede e não conseguir recuar ou fazer o ataque. E o Racha Rocha, que Panda não é muito importante, Panda já pode passar o turno. E temos, onde é que estava? O Racha Rocha, que é o feitiço que lá está, usa aquele feitiço que vos empurra. E ele também vai até você ao empurrar, uma espécie de boliche, mas ele também avança. Portanto, estados, este ganha PM. O Machabat, no estado não sei das quantas, acho que vos tira os PMs todos, se chegar ao estado 3. O Martang, se chegar ao estado 3, vai-vos puxar todos até onde ele está. Independentemente de onde vocês estejam, ele puxa-vos até lá. Deixa-me só jogar o meu turno. Ok, o monstro está um bocadinho longe. Se bem que... Ok... vou passar o turno simplesmente, como está... Está bem longe. Coiop, deixa eu fazer assim. Ok, intimidação conta como dano colado, é bom saber. Ficar tipo aqui. Tira-vos PMs. O Papa Boss. Não sei o que o Papa Boss faz. Porque eu só passei o calabouço uma vez. Estou a tentar-vos ajudar e dizer o máximo de informação, mas. Ou é o Racha Rocha que vos tira os PMs todos, ou é o Machabat. Não, mas é o Machabat. Tenho quase certeza que é o Machabat que vos tira os PMs todos. Isso só aconteceu uma vez numa sala, que eu estava a passar o cala, portanto também não sei dizer com muita precisão. O boss está no estado 1, deixa ver se ele perde as resistes. Está no estado 1, 5%, deixa ver. Ok, não perde. Portanto vamos bater, simplesmente. O bom do Cube Magistral é que ele só reduz 80% do dano, ou seja, 20% do dano passa. Isso é engraçado. Portanto, até posso fazer melhor. O Panda, por exemplo, pode ajudar a carregar a IOP. Mas bom, não percam muito tempo, honestamente, não é preciso. Posso passar o meu turno. A IOP tem a cólera? Não tem. Vou fazer assim. Fazer assim. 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 E assim. E vou ficar aqui. A célula máxima dele chega aqui, se vocês empurrarem até ali. Depois, aqui o nosso amigo. Empurrá-lo já. Pronto, com uma flecha de recuo já fica ali. Aqui. Pronto, vou tentar jogar um bocadinho mais rápido, como o combate já está a chegar ao fim. Não tenho vulnerabilidade no Panda, portanto tenho que fazer mesmo uma jogada do estilo. Aqui. Cueca. Cueca, fazemos assim. Com a IOP temos a cola, que já vai fazer um bom dano. Uma concentração e empurrar. O próximo turno é um turno em que vamos tentar fazer o máximo dano possível. Melhor, o máximo de deslocamentos possível. Fazer uma flecha. Não tenho nada para fazer, não. Bom, também é pouco dano, portanto não interessa. Portanto, viram? Neste caso não chegou bem a ser ali. A Panda também podia ajudar a bater, mas honestamente não compensa. Ora bem, vou usar dano em mim mesmo, vou precisar. É o Eka que tem que matar. Que eu vou abandonar com os outros shards todos, que ainda tenho outros shards para passar. Tayop pode fazer pressão, concentração e empurrar. Vou ficar aqui. É sempre o mesmo turno agora, pessoal. Isto ficou muito auto-win, mas é normal. Portanto, ele está com o máximo, tentar fazer o máximo de movimentos possíveis. Ok. Fazer um tiro de barricada.
Tiro de barricada, já me estava a esquecer deste feitiço. Ok. Tanto. A Iop. Eu não quero que a Iop mate, atenção, porque o objetivo não, seja, não é a Iop a, ser a Iop a matar. Portanto, o que eu posso fazer. Pois, mas eu não sei se. Quanto res tem? Ou é que está bufado? Há maneira de. Seguir. O gajo bate mais, ressaca. Ok, talvez mate, não tenho certeza. Flamicha? Não tenho nada para bater, caralho. Flamicha. Se o Eka não matar. Bom, vamos estabilizar em qualquer caso, caso não mate. Vamos ver se o Eka mata. Mata. Sim, mata large, então vou abandonar com os outros chars todos. Adeus Yop. Adeus Kra. E adeus Panda. E o Eka faz então o golpe final. E conseguimos passar, porque ainda tenho que passar os outros chars todos. Portanto, bem jogado 30 minutos. Estive aqui a explicar, honestamente, isto fazia-se em 20 minutos, porque agora já sei exatamente o posicionamento que tenho que fazer em cada situação. Portanto, bem jogado, dropamos aqui coisas interessantes. Portanto, é isso, pessoal. Espero que tenham curtido o vídeo. Eu não expliquei muito bem o que é que os monstros fazem, o alcance, etc. Porque eu nem sequer estudei os monstros. Estou a fazer isto para a missão de Dolph Zébano e vi um vídeo em que não era preciso saber muito dos monstros. Era só tankar e a partir daí construí um set para o Panda. Fiz mais ou menos um posicionamento em que desse, fosse padrão para todas as, as classes. E pronto, e foi isso. Então é isso, pessoal. Espero que tenham curtido o vídeo. Então até ao próximo. Falou!